Entramos no tempo dos 10 segredos, diz Padre Lívio Fanzaga, da Rádio Maria. Olá, meus irmãos e irmãs aqui do canal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui do canal, esse canal que é de Deus, que é de Nossa Senhora. O Padre Lívio, meus irmãos, disse em um comunicado o seguinte, abre aspas, Satanás reina, Nossa Senhora nos chama à conversão. O plano de Satanás já foi cumprido. A falsa religião do homem que substituiu Deus reina no mundo. Nossa Senhora tem um plano para salvar a humanidade. É a hora do combate espiritual que prepara o triunfo do Imaculado Coração de Maria. Coisas terríveis vão acontecer. Todos terão de decidir se confiam em Deus ou não. A salvação eterna está em jogo. O coronavírus vem do diabo. É um teste. A solução é renunciar a Satanás e voltar a Deus. Segundo as mensagens de Nossa Senhora em Medjugorje, o momento anunciado e as profecias. Entramos no tempo dos 10 segredos, diz Padre Lívio Fanzaga. Então, Padre Lívio apenas confirmou também o que o Padre Mitchell, irmãos, disse, né? Aquelas palestras que eu coloquei aqui no canal para todos vocês ouvirem. Que já estamos, né? Eu também já percebi isso, que esse coronavírus veio para treinar a gente, né? Para os 10 segredos de Medjugorje. Claro que esse tipo de coisa não vem de Deus. Obviamente que não, porque Deus não ia fazer isso com os filhos dele, né? Com a criação dele, que nós somos criaturas de Deus, né? E é complicado, porque muita gente não sabe dessas coisas, né? São poucas as pessoas que sabem, as pessoas parecem que dão mais valor às coisas fúteis do que às coisas de Deus, né? Provavelmente dita mesmo, porque quantos canais católicos tem por aí, né? Não só o meu, mas outros canais de nossos irmãos e irmãs que levam a palavra de Deus, as mensagens de Nossa Senhora, mas as pessoas não estão nem aí. Muita gente vai ser pega de surpresa quando esse tempo da purificação realmente vier à tona, tá certo? O Padre Lívio, em uma entrevista recentemente, ele já disse que os 10 segredos vão acontecer em 2021, tá certo? Então é isso, nós vamos nos preparar como o Padre Mitchell, né, o Padre Exorcista e Místico, nos confirmou, né, que tenhamos em nossas casas uma imagem, né, uma estátua, uma imagem, um quadro, ou então um presépio mesmo montado em um lugar de destaque na casa, pois todas as casas que tiverem essa imagem da Sagrada Família serão protegidas por Deus e pela Sagrada Família no tempo da purificação. Isso são palavras do Padre Mitchell, tá certo? E o Padre Lívio Fanzaga, que é, né, praticamente o dono da Rádio Maria, ele já confirmou também agora nessa mensagem, né, que vão vir coisas terríveis ainda, porque a humanidade, vê, acontece esse tipo de coisa, esse tipo de pandemia no mundo inteiro, né, a nível universal mesmo, e as pessoas ainda não se convertem, pessoal. Ainda não se converte, as pessoas ainda estão no mundo, tá? Não respeitam a vida dos outros, ficam em aglomeração, tá certo? Não usam máscara. A gente tá vendo aí nesses noticiários recentemente, bares que abriram e as pessoas sem máscara no meio da rua, até zombando. Então, assim, é uma coisa assim, muito séria, né? Porque a partir do momento que eu não preservo a minha vida e não preservo a vida do outro, eu também estou pecando gravemente. Porque a vida é um dom de Deus, a gente precisa preservar a nossa vida e a vida do nosso irmão e da nossa irmã, tá certo? Então, assim, essa foi a mensagem do Padre Lívio, tá certo? E o Padre Mitchell também confirma, né, através das palavras do Padre Lívio agora, né? O Padre Mitchell já confirmou que vai vir o tempo da purificação, já está próximo, tá certo? Que nós precisamos realmente confiar em Deus e fazer uma decisão
rápida e muito necessária e urgente, né? Ou estamos com Deus ou não estamos. Então é preciso realmente abrir nossos olhos, né, para Deus e decidirmos com quem queremos ficar, tá certo? Então fica aí, compartilha este vídeo, esta mensagem do Padre Lívio Fanzaga, o dono da Rádio Maria. Tem a Rádio Maria, ele tem existe em várias localidades, né? Tem em Medjugorje, tem na Itália, tem diversos locais, né? Trazendo a mensagem da Gospa, trazendo a mensagem da Rainha da Paz. O Padre Lívio faz esse apostolado aí maravilhoso, levando as mensagens de Nossa Senhora, falando de Deus e Jesus, tá certo? Então compartilhe este vídeo, comentem, curta, para que esse vídeo, né, essa mensagem do Padre Lívio chegue a bastante lares. Se cuide, use máscara, use álcool em gel ou álcool líquido para onde vocês forem. Não brinque com a situação, meus irmãos. Assim, a gente está vivendo uma situação séria. A pandemia não passou, vou alertar novamente, a pandemia não passou. Quem acha que a pandemia passou e que está tudo ok, está pensando errado, tá certo? Primeiro porque não existe evidências científicas, né? Não tem vacina, não sabe como foi que esse vírus surgiu, né? Sabe de onde veio, mas não sabe como ele surgiu, né? A gente sabe que essas grandes potências têm laboratórios de fábrica de vírus, né? China tem, Coreia do Norte tem, Estados Unidos tem, a Rússia provavelmente tem. Todas essas grandes potências têm fábrica de vírus, laboratórios que eles fabricam vírus para quando, por exemplo, há uma guerra a nível universal, né, mundial, eles soltam uma bomba dessa, pronto, todo mundo morre com vírus, doente do vírus. Simples assim, tá certo? Então assim, vamos continuar rezando, rezando o texto todos os dias. Depois do texto, meus irmãos, eu aconselho vocês fazerem a ladainha de Nossa Senhora. E no final da ladainha, vocês consagrem diariamente aos corações de Jesus e de Nossa Senhora a sua família, a sua casa e o seu território, tá bom? Deus abençoe a todos, que Nossa Senhora os proteja e dê muita saúde para você e toda a sua família. Até mais. Não se esqueça, curta o vídeo, se inscreva no canal e toque no sininho para receber as notificações. Até mais.